Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Hostube. No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como configurar a sua conta de e-mail profissional na plataforma do Outlook na hospedagem da Voldemort. Mas antes, já deixa o seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Para realizar a configuração da sua conta no e-mail do Outlook é bem simples. A primeira coisa que precisamos fazer é estar acessando o nosso Outlook. E já dentro do Outlook nós vamos vir aqui na esquerda, no menu superior, no botão escrito arquivo, nós vamos clicar. Em seguida nós seremos redirecionados para a página de informações sobre contas e vamos clicar no botão escrito adicionar conta. Com isso ele vai abrir uma nova aba para a gente estar tá colocando o nosso endereço de e-mail que desejamos estar tá configurando no Outlook. Então basta você colocar o endereço de e-mail que você deseja configurar no Outlook. No meu caso aqui é conta.arroba.host.tobe. .com.br E após fazer isso aqui embaixo tem um botão escrito opções avançadas Então basta você clicar nela e marcar a caixinha escrito configurar minha conta manualmente Após fazer isso basta clicar no botão conectar Na página seguinte ele vai ter a opção de configuração avançada E que ele vai ter vários protocolos para a gente realizar a configuração do nosso e-mail E vai ter um campo escrito imap Então vai aparecer o ícone de e-mail escrito imap e nós vamos clicar nele já na página seguinte, agora nós vamos ter que configurar os dados de conexão com o nosso servidor. Então aqui primeiramente ele pede o meios de entrada e o nosso servidor. E aqui nesse campo você vai estar simplesmente uma palavra meio nome do seu domínio. Então no meu caso que o meu domínio é hostube.com.br, então vai ficar mailhost ponto b .com.br e do seu lado você vai estar mail.seudomínio.com.br. Após fazer isso, colocar mail.seudomínio, aqui na direita no campo de porta, nós vamos alterar e colocar o valor de 993, então 993, e após isso, embaixo na opção de método de criptografia, nós vamos vir aqui no campo onde está escrito nenhum, vamos clicar em cima. E alterar para o valor de ssl barra TLS. Após fazer isso, vamos aqui embaixo na opção e-mails de saída e no servidor nós vamos colocar exatamente igual o próprio mail.seudomínio que a gente colocou acima. Então, aqui ponto e do seu lado vai ser mail.seudomínio aqui na direita no campo de porta, agora nós vamos utilizar o valor de 587. Então, vamos digitar o valor de 587. E eu posso fazer isso embaixo na opção de método de criptografia. Vamos vir nenhum, clicar e alterar para o valor de starter TLS. Então basta clicar e selecionar starter TLS. E por fim, basta vir aqui embaixo e clicar no botão avançar. Já na página seguinte, ele vai pedir a senha da nossa conta de e-mail. Então basta você colocar a senha que você tem configurado essa conta de e-mail lá na sua hospedagem. Então eu vou colocar minha senha e depois de girar sua senha basta você clicar no botão conectar prontinho, agora a sua conta já foi adicionada com êxito no Outlook ele informa então que a conta foi adicionada e por fim basta você vir aqui embaixo e clicar no botão concluído então agora a sua conta já está aqui e ele vai começar a importar todos os e-mails do seu webmail então basta aguardar que todos os e-mails que você tem no servidor ele vai ser importado e ficará no seu computador então basta aguardar que em alguns minutos isso será feito então é isso nesse tutorial, você aprendeu como configurar a sua conta de e-mail profissional no Outlook. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos anos no próximo vídeo, tchau.